Era a última pessoa que eu ia atender aquele dia. Abri a porta do consultório e ali estava uma senhora. Meia-idade, uma aparência triste. Ela levantou-se, eu sorri para ela e disse, vamos entrar. Ela entrou com dificuldade. Sentou na pontinha da cadeira me dando um recado. Não quero ficar muito tempo aqui. Eu sorri e disse para ela, como eu posso te ajudar? Ela me olhou e disse, eu não sei se você vai conseguir me ajudar. Eu tenho procurado médicos, eu tenho ido a todos os lugares, mas infelizmente eu não tenho me sentido melhor. E eu disse, o que aconteceu com você? E ela disse, olha, eu estou com os dedos das mãos enrijecidos e agora estou também com os movimentos das pernas limitados, estão enrijecidos, eu não consigo caminhar direito, não consigo ficar de pé. Os médicos dizem que depois dos exames todos eu preciso de ajuda psicológica, mas eu não acredito que isso vá me ajudar. Enfim, é por isso que eu estou aqui. E eu perguntei o que havia acontecido e ela disse, eu vou te contar a minha história. E ela começou assim, morávamos na roça, morávamos no campo. E as nossas filhas eram pequenas, estávamos ali, o tempo foi passando, a minha vizinha era aquela pessoa que a gente ama profundamente. Você pensa, ela já realiza. Você tem o desejo de algo, ela parece que adivinha. Nós tínhamos uma ligação muito forte, éramos como irmãs. O tempo foi passando, as nossas filhas foram crescendo e então chegou o dia que o meu marido disse, precisamos mudar para a cidade, as meninas precisam de escola, aqui já não tem estudo para elas. E assim aconteceu. Foi uma tristeza a minha partida. Infelizmente, eu precisava me despedir daquela que estava ali ao lado, meu lado o tempo inteiro, durante anos. Meu coração ficou partido, mas fomos para a cidade maior, porque as nossas filhas precisavam estudar. E ela disse, lá na cidade eu comecei a trabalhar, eu tocava piano e abri um conservatório, a cidade não era muito grande, e comecei a ensinar piano para todas aquelas crianças da cidade. Assim, logo ficamos conhecidos na cidade e eu consegui, com esse meu negócio, ajudar as filhas a estudarem, a crescerem e etc. Bom, um dia minha amiga ligou para mim e disse, você pode receber o meu filho em sua casa, ele precisa prestar vestibular e ele precisa fazer um cursinho. Claro, finalmente chegava o dia de eu retribuir tudo o que eu havia recebido dela. Recebemos o rapaz em casa. Durante o dia ele ia para as aulas e à noite costumava ir para as baladas. Então demos uma chave da casa para ele, para que ele não nos perturbasse ao voltar muito tarde. Porém, um dia já estava bem tarde, fomos dormir, ele não havia chegado. De manhã cedo, ainda antes que o sol saísse, eu fui ao banheiro. E quando eu me levantei, a porta era de vidro, vi que o rapaz estava sentado lá. Pensei, ele não levou a chave. Mas eu estava com roupa de dormir, achei que não era conveniente abrir a porta assim. Então fui ao banheiro, voltei. Quando eu voltei para o quarto, peguei um hobby, abri a porta, ele pediu mil desculpas, havia esquecido a chave. Eu disse, por que você não tocou a campainha? Não queria incomodar, já está quase amanhecendo o dia e então eu ia entrar. Quando eu voltei para o quarto, que eu entrei no quarto, meu marido levantou a cabeça e disse, você não tem vergonha? Você não se enxerga? Você tem idade para ser mãe desse rapaz? Eu olhei para o meu marido e disse, você está confuso, do que você está pensando que aconteceu? Eu fui, cala a sua boca, eu não quero escutar nenhuma palavra vinda de você. E ela disse, Dilene, eu disse para ele, você precisa me ouvir? Eu preciso dizer o que aconteceu? Eu só vim aqui, cala a boca. E ela disse para mim, por um segundo eu imaginei que ele estava chateado, porque eu havia mexido para pegar o hobby e acordado ele. Então eu resolvi ficar quieta, deitei do lado e disse, amanhã, quando amanhecer, eu explico melhor essa situação. O dia amanheceu e a primeira coisa que eu fiz foi virar para ele ao abrir os olhos e dizer, sobre ontem, e ele falou, sobre ontem eu não quero ouvir mais nunca nenhuma palavra vinda de você. Eu disse, mas isso não pode, você precisa me ouvir, não aconteceu nada, cala sua boca. Essa foi a resposta dele. E ela me disse, eu fiquei tão frustrada e pensei, será que se o rapaz conversar com ele, explicar, as coisas melhoram? E assim eu pedi para o rapaz, você pode falar com o meu marido? E essa foi a pior ideia. Quando o rapaz conversou com meu marido ficou mais nervoso e disse para ele, arruma suas coisas e volta. E ela disse, Dilene, meu coração ficou destruído. Como? O filho da minha melhor amiga ia ter que voltar, não ia mais ter aonde ficar para completar os seus estudos? E ele voltou. E a partir daquele dia, o meu coração ficou muito dolorido.
E ela continuou dizendo: naquela noite o meu marido não dormiu em nossa cama mais. Ele puxou um colchão, colocou ali do lado e deitou-se, não falou comigo. Alguns dias se passaram e ele não falava comigo. Eu queria algo, ele ficava calado, mandava recado pelas nossas filhas, eram meninas ainda, e simplesmente não se comunicava. As semanas foram passando, ele saiu do quarto e foi para o quarto de hóspede, e ela começou aí a detalhar toda a história. As filhas cresceram e foram embora. Ela começou a ter dificuldades com a articulação dos dedos, o marido não conversava com ela, eles não tinham nenhum tipo de comunicação, e assim foram se arrastando longos e longos anos. E ela disse: sabe, Edilene, eu fui perdendo a articulação dos meus dedos, perdi a capacidade de tocar o meu piano, os alunos foram indo embora, eu perdi aquilo que eu amava fazer. E já fazem mais de 15 anos, o meu marido não fala comigo desde aquela ocasião. Nossas filhas cresceram, saíram de casa, e eu não posso sair de casa, porque eu não tenho do que sobreviver. Eu preciso dele para comer e para um teto para viver. Então eu enfrento essa situação, e agora eu estou com dificuldade de caminhar também, e eu não sei mais o que eu posso fazer. Mas sabe, me disse ela, todas as manhãs, quando eu acordo, eu sento na minha cama e digo para mim mesma: eu não posso esquecer o que esse miserável fez comigo, ele acabou com a minha vida. Queridos, ao escutar aquilo, ouvir aquela fala daquela senhora, fiquei profundamente mexida, fiquei assustada. Como assim todos os dias, pela manhã ela diz para si mesma que não vai esquecer da história? Como assim todos os dias ela repete esse drama vivido há mais de 15 anos? Imediatamente enquanto eu ouvi essa história, eu senti o Espírito Santo dizendo para mim: Dilene, fala para ela que isso pode ser resolvido. Diz para ela que a situação pode ser modificada. Diz para ela que pode haver cura, que pode haver mudança. Então eu olhei bem nos olhos dela e eu disse: você gostaria de voltar a tocar o seu piano? Ela me olhou e disse: é o que eu mais quero. É isso que eu mais desejo. E eu disse para ela: você pode voltar a tocar o seu piano. E ela disse: o que eu preciso fazer para voltar a tocar o meu piano? Então eu olhei dentro dos seus olhos e eu disse: você precisa perdoar o seu marido. Ela imediatamente franziu a testa, olhou de volta para mim e ela disse: então eu nunca mais vou tocar o meu piano. Foi a frase mais impressionante que eu já ouvi em todo o tempo em que atendi casais e famílias no consultório. Como assim? Diante de mim estava alguém definhando, morrendo, perdendo a habilidade de caminhar, perdendo a habilidade de se locomover. Eu dizia para ela que haveria solução, poderia haver cura, existia uma forma de mudança. E ela me olhava e dizia que se tivesse que passar pelo perdão, então ela simplesmente preferia a morte. Fiquei tão impressionada com isso que quando saí do consultório aquele dia, isso não largava os meus pensamentos. E eu dizia: será que entre o povo de Deus, o povo que vive a palavra, que é um povo que espera a volta do nosso Senhor Jesus Cristo, será que existem pessoas assim também? Será que existem pessoas que estão machucadas, ressentidas, amarguradas, que vivem ressentimentos durante tanto tempo? E será que essas pessoas guardam esses sentimentos ao invés de se libertarem? E eu comecei a prestar atenção às histórias que me eram contadas e fiquei assustada, porque em cada lugar que eu ia, eu escutava histórias semelhantes a essa. Então eu pensei: Senhor, tem que ter uma resposta para isso? É muito sofrimento, é muita dor, é muita angústia. Será que Tu, que és o Criador, o Senhor de todas as coisas, não criastes algo que pudesse nos ajudar nesse sentido? O que poderíamos dizer para essas pessoas para mudar esse quadro? Estudando a palavra de Deus assim, eu encontrei um verso, inclusive muito conhecido, que eu já conhecia e sabia de cor. Ele está em Efésios, no capítulo 4, os versículos 26 e 27. Eu só nunca tinha prestado atenção ao 27, mas o 26 eu sabia de cor, aprendi quando criança. E ao você localizá-lo, você vai saber que você também conhece ele de cor e que você também aprendeu há muito tempo. Diz lá Efésios 4, 26: irai-vos e não pequeis, não se ponha o sol sobre a vossa ira. E o 27: nem deis lugar ao diabo. Irai-vos e não pequeis. Eu fiquei me perguntando: como isso é possível?
Fiquei feliz e ao mesmo tempo fiquei preocupada, porque o Senhor está dando permissão para a gente ficar com raiva. Porque, francamente, tem horas que não é, que é impossível se segurar, não é? Tem, às vezes, circunstâncias e situações que dá uma raiva, não é? Então o Senhor está dizendo, tudo bem se você fica com raiva, tudo bem se você fica irado, não tem problema, é uma emoção pertinente. Mas Ele diz assim, ó, mas não peque. Agora como é que a gente faz? Porque ficar com raiva e não pecar é que é o problema. Mas Ele ensina, Ele continua dizendo, não se põe o sol sobre a vossa ira, ou seja, não pode ir para a cama carregando a mágoa. Ai, complicou. Dilene, é o seguinte, é porque isso é uma linguagem figurada, não é não? Porque como é que eu resolvo tudo no mesmo dia? É difícil, tem coisa que é complicada. Olha, o Senhor é o Criador, Ele que escreveu, Ele não põe com pressa quente. E se é complicado, Ele poderia ter achado um jeito de amenizar a situação. Quem sabe Ele poderia ter dito assim, ó, se a raiva, se o problema foi com o filho, 3 pôr do sóis. Né? Ele podia ter feito aí uma escala para nos ajudar. Se a raiva é com o vizinho, 20 pôr do sóis. Se é com o marido, 10 pôr do sóis. Se é com a sogra, 250 pôr do sóis. Ah, eu não sei. Ele conhece você, Ele conhece suas limitações, Ele conhece nossas impossibilidades, Ele conhece nossos dramas, nossas dificuldades. Então Ele poderia ter feito uma escala assim, olha, eu compreendo, filho, você passou por coisas difíceis, você teve um histórico complicado, então eu entendo, sabe? Eu vou te dar uns pôr do sóis a mais. Não, a regra aqui é para todos, não se ponha o sol. E o sol por aqui se põe todos os dias. E Ele continua dizendo, não deis lugar ao diabo. Quando a gente não ouve esse primeiro verso e a gente vai para a cama à noite sem resolver as nossas questões, ressentimentos, dores, dificuldades, a gente vai para a cama acompanhado do diabo. A gente está dando espaço para ele, está dando lugar para ele. O Senhor não põe com pressa quente, Ele não alivia para nós. Ele é claro, Ele é sincero, Ele é objetivo na sua colocação. Não tem como a gente não entender o que Ele está dizendo. Sabe, queridos, não há comunhão das trevas com a luz. Se você está na luz, não tem jeito de ter trevas. E se você estiver em trevas, não haverá luz. Agora, por que alguém preferiria viver nas trevas? Talvez não seja uma preferência, talvez seja uma circunstância. Muitas vezes, lá atrás, a vida, a infância foi dolorosa, foi triste, foi complexa, foi difícil, foi com amor na quantidade e na qualidade indesejável, não necessária para o desenvolvimento de alguns de nós. E isso trouxe um peso grande. Agora, na vida adulta, a gente começa a ter gatilhos, a gente começa, as nossas memórias começam a acionar o nosso cérebro de forma que a gente não consegue buscar a luz. Estar na luz, estar bem diante de circunstâncias que nos acontecem. Pode ser por isso, mas o certo é que se há trevas não haverá luz, e se há luz não haverá trevas. É uma escolha, e você precisa tomar essa decisão. De que lado você fica, das trevas ou da luz? Não, Dilene, eu estou quase na luz. Existem coisas que não dá para ficar quase. Se eu chego para você hoje e digo assim, olha gente, eu sou uma mulher quase honesta. É, eu creio que você não faria negócios comigo. Eu também não posso chegar e falar, gente, eu estou quase grávida. Ou eu estou grávida ou eu não estou. E graças a Deus não estou. Mas é uma condição que a gente não pode ficar dizendo, eu estou, não estou, quase estou. Ou é luz ou é trevas, não existe. Em cima do muro você já fez a sua escolha. Já fez. Seja lá qual for a circunstância. Mas já fez. Essa que é a questão. É uma escolha que a gente faz, nem sempre consciente, por isso é importante trazer à consciência essas questões, para que a gente possa ter mais discernimento ao decidir. Bom, eu entendi, falei com o Senhor, entendi, Senhor, Tu estás sendo claro, dizendo que a gente tem que resolver os problemas ali antes do sol se pôr, mas será que emocionalmente tem algum prejuízo carregar ressentimentos e mágoas? Então comecei a pesquisar e a pensar e descobri que a mágoa é uma doença emocional degenerativa.
Nossa, de lei? Como assim? É, eu comecei a pensar sobre isso, ler sobre isso. Uma doença emocional degenerativa, o que significa isso? Ela tem o primeiro estágio. O primeiro estágio da mágoa é o enfraquecimento físico, mental e espiritual. Quando você carrega uma mágoa, um ressentimento, você enfraquece, física, mental e espiritualmente. Fisicamente, você já não tem energia para fazer as coisas que você antes gostava de fazer. Olha, temos a escola de casais. Ah, eu chego tão cansada, Gilene, sabe? Complicado. Toda semana. Ah, não. Tá, se fosse uma vez ou outra. Não tenho energia para isso. Enfraquecimento físico, enfraquecimento emocional. O pastor lhe aborda e fala, estamos com uma família chegando, temos um grupo novo. Pastor, é o seguinte, precisa de dinheiro? Eu dou, mas não me pede nada não, porque olha, lidar com gente não é fácil. O povo às vezes, sabe, é muito crítico, é um povo difícil. Se precisar de ajuda financeira, eu estou disposto, mas eu mesmo ir lá me envolver, não, pastor. É enfraquecimento emocional, eu não consigo me relacionar com as pessoas. Enfraquecimento espiritual, ó, eu vou à igreja o sábado, já tá bom, é lá que as coisas acontecem. Quarta-feira não dá, não dá, eu chego cansado, venho, né, é complicado, quarta é difícil. Ainda mais é um negócio assim pequenininho, né, não, ninguém vai sentir minha falta, igreja desse tamanho. Não, sexta também é difícil, e a gente começa a encontrar justificativas, porque a mágoa no seu primeiro estágio, ela vai te enfraquecer. Vai te enfraquecer física, emocionalmente e espiritualmente. Se parasse aí, eu acredito que pela graça do nosso Senhor Jesus Cristo, poder do Espírito Santo, havendo perdão, haveria cura. O problema é que ela é degenerativa, então ela sai do enfraquecimento e vai para o segundo estágio, que é o estágio da paralisia física, mental e espiritual. Paralisa você emocionalmente. Lá o problema era com os de fora. Nesse estágio aqui o problema é com os dentro de casa. Os conflitos começam dentro de casa. O casal já não consegue se entender. Fala uma coisa, o outro entende outra. Mas eu não disse isso. Você disse isso? Ou então você quis dizer. Há uma interpretação da fala. Os conflitos são intensos dentro da casa. Com filhos, adolescentes, não conseguem se entender, ficam de mal, dormem sem se falar, é a paralisia emocional, paralisia física. Só vou mesmo para o trabalho, agora eu começo a assistir tudo online, porque é muito melhor, mais tranquilo, eu nem tiro o pijama, fico na sala da minha casa, sabe, não tem criança falando, conversando, tem movimento, é muito mais confortável. Não, eu devolvo o dízimo, eu cumpro minhas responsabilidades, mas eu não me envolvo mais com as pessoas. Queridos, essa é a casa de Deus. Como seria se você preparasse a sua casa, preparasse uma celebração, uma festa na sua casa, e convidasse a pessoa que você mais ama nesse mundo, a pessoa que você gosta, um filho, sei lá, alguém, e você preparasse a festa toda para ele, reservasse presentes, bênçãos, né, especiais, presentes, algo, preparasse tudo, organizasse, deu a hora da festa, ele não apareceu, meia hora depois ele entra online com você numa chamada de vídeo e fala, oh, não vai dar para eu ir não, tá? E você fala, não, tudo preparado para você, tudo organizado, sabe? Um louvor especial, um momento de gratidão tremendo, uma junção de louvores, de vozes cantando e exaltando o nome de Deus, os anjos passeando, e como assim uma bênção guardada para você, filho, eu tenho aqui e você não vem. Mas eu estou aqui, ó, eu estou aqui no vídeo, mostra aí como é que está o negócio, todo mundo. Como você se sentiria? Tendo possibilidade de vir, claro, podendo vir, sendo só uma escolha. Ah, enfraquecimento espiritual. E o enfraquecimento emocional, enfraquecimento físico também, energia minada, só vai para o trabalho, volta para casa. Se parasse aí, eu diria, com a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, tem jeito. Tem formas de vencer, tem jeito de dar certo. Mas evolui para o terceiro estágio, que é o estágio da atrofia física, mental e espiritual. Vem trazendo dificuldades para o seu lar agora. Ah, na frente o problema era com os outros, no meio o problema é com os de casa. Agora o problema é consigo mesmo. Você não consegue mais se entender.
entender, você está difícil a sua relação com você mesmo. É, as dificuldades emocionais cresceram. Agora você precisa de medicações para dormir, para acordar, para viver. Está pesado, está difícil, você não consegue entender. A sua história está dolorosa demais para você. Ah, é aí que entra também o enfraquecimento espiritual. Sabe, finalmente você recebe uma visita, porque você já não está frequentando, e chega alguém na sua casa e fala: nós estamos sentindo a sua falta. Lá na igreja o seu lugar está reservado. Deus está com saudade. Deus! Quem é Deus? Se Deus existisse de fato, eu não estava vivendo isso que eu estou vivendo. É a perda da fé. Ah, queridos, quando perde a fé, atrofia, perda da fé, perde-se tudo. Perde-se tudo. Quando você quebra um braço e ele fica no gesso 30 dias, você precisa de muita fisioterapia para ele voltar a ter a competência que ele tinha antes. Quando a fé é atrofiada, você perde a esperança e perde tudo. Atrofia física, atrofia mental, emocional e atrofia espiritual. Atrofia física, quando meu esposo serviu a igreja no interior de Minas Gerais, morávamos numa cidade muito pequenina, sabe, cidadezinha do interior que todo mundo conhece todo mundo. Vai passando na rua, todo mundo cumprimenta, sabe quem é quem. E nós estávamos numa cidade dessa, população pequena, abri o consultório ali e logo realmente ficamos conhecidos. É o pastor da igreja adventista, a esposa dele é terapeuta, e logo a gente ficou conhecido na cidade. Tinha uma única escola particular e o nosso filho era muito pequeno. A igreja que nós fomos cuidar não tinha muitas crianças, então eu fui nessa escola para que o nosso filho pudesse ter um momento de socialização. Conversei, conheci a diretora, uma pessoa muito bacana. Um dia ela me ligou e ela disse: Dilene, eu preciso de você. E eu falei: claro, professora, o que precisa? Palestra para pais, alunos, a gente tinha criado um vínculo e eu estava atendendo também o colégio dela. E ela disse: não, eu ontem saí com os meus professores para um passeio pedagógico e eu caí e eu perdi a capacidade de me colocar de pé de novo. Eu estou fazendo alguns tratamentos já fazem meses. O médico já pediu para eu buscar uma ajuda psicológica, mas eu tenho sido resistente. Mas agora eu estou assustada. Eu caí, não consegui me levantar e eu estou de cama. Eu queria que você viesse aqui. Eu falei: ó, professora, eu não atendo a domicílio. Ela falou: você não está entendendo, eu não caminho. Eu falei: entendi. Ok, eu vou no final do dia, eu passo na sua casa. Atendi ela na cama, deitada, realmente ela não conseguia se colocar de pé. Conversamos por quase uma hora, ela chorou bastante, contou toda a história de vida dela. Mais de 35 anos casada, com muitas dores, muitas mágoas, ressentimentos não compartilhados. Quando terminamos, eu disse para ela: olha, você vai voltar a andar se Deus quiser. Em breve, muito breve, você vai estar andando de novo, pela graça do nosso Senhor Jesus Cristo. Ela sabia quem eu era, cidade pequena, e eu também sabia quem era ela. Além de diretora da escola particular, a única na cidade, ela era catecista da igreja católica, aquela que fica na praça central da cidade, onde a maioria da população frequenta. E ela cuidava da meninada toda, quase, da cidade ali com a catequese. E eu disse para ela: como as coisas estão bem complicadas, eu volto essa semana ainda aqui, na quarta-feira eu volto. Mas depois você vai ao consultório. Combinamos assim, me despedi e fui embora. Na quarta-feira eu voltei. Ela já abriu a porta com uma bengala na mão, encostada na porta. Ela falou: Dilene, olha só, já estou de pé. E eu falei: parabéns, que bênção. Você vai andar em breve. Sentei na sala com ela, conversamos por quase uma hora. Ela chorou bastante, abriu o coração. Perguntei se podíamos, de uma próxima sessão, já trazer o esposo. Ela disse que acreditava que ele concordaria. E eu me despedi e disse: semana que vem você irá ao consultório, eu tenho certeza. Você já vai estar andando. E quando eu estou saindo da casa dela, me despedi, abri a porta, comecei a sair em direção ao portão. Eu escutei uma voz forte no meu ouvido que dizia: Dilene, volta e ora com ela. E eu falei: Senhor, não é uma visita missionária, não. Eu estava trabalhando, viu? E continuei andando. E a voz dizia: volta e ora. Eu falei: Senhor, ela me pagou. Como assim eu vou orar? Fica parecendo proselitismo. Eu estou aqui, né, Senhor? É difícil. E continuei saindo. E a voz mais forte: volta e ora. E eu falei: agora, quase no portão. Como é que eu vou fazer isso, Senhor? E eu virei. E quando eu virei, ela estava em pé na porta ainda me olhando.
E eu falei, agora como é que eu vou dizer? Depois de andar tudo isso que eu quero orar? E eu olhei para ela, dei um sorriso, ela sorriu para mim e eu... Sabe, mais sem graça do planeta, mas eu falei. Eu falei, eu posso orar por você? E ela botou a mão no coração e falou, nossa, eu estava esperando por isso. Falei, valeu, Senhor. Voltei correndo. Voltei mais do que depressa, entrei e falei para ela, fica sentadinha e eu ajoelho. Ajoelhei perto dela, ajoelhei ali e comecei a orar. Durante a oração, e não me pergunte, porque eu não tenho uma explicação para isso. Eu só tive uma sensação de que ela estava passando mal. Era uma sensação. Eu estava de olhos fechados, orando, não vi nada. Mas a sensação era tão forte que eu resolvi abrir o olho. Eu falei, eu vou abrir o olho, ela deve estar passando mal. E eu abri um olho só, olhei rápido para ela. Ela estava de mãos postas, olhos cerrados, fechados, sentada. E eu pensei, ela deve estar passando mal, eu não sei o que é. Eu vou acabar rápido a minha oração. E acabei rápido a oração, disse amém. Quando eu disse amém, ela me olhou e disse, Dilene, você acredita em visões? Acreditar, eu acredito. E ela me olhou mais e disse, você acredita em revelações? Acreditar, eu acredito em revelações, sim, claro. Minha igreja vem por visões, revelações, eu acredito, mas a gente meio... Eu, com muita cautela, falei da minha crença nesse sentido. Então, ela disse, então me ajuda a entender. Enquanto você orava, eu tive uma visão. Eu vi que eu vinha à frente, caminhando, e uma multidão vinha atrás de mim. O que significa isso? Não sei. Eu não tenho essa resposta, mas eu sei de uma coisa, eu falei para ela. Se isso foi importante, Deus vai dizer para você o significado. Porque Deus não dá nenhuma informação para os seus filhos, significativa, importante, sem dizer o que ela representa. Então fica tranquila, falei com ela. Deus vai te dar a resposta sobre isso. E aí quando eu levantei, eu vi de relance a Bíblia dela sobre a mesa e um livro muito conhecido nosso embaixo. Então eu empurrei com o dedinho assim a Bíblia, e a capa do livro apareceu, e ela olhou para mim e falou, isso aí é da sua igreja. Eu falei, eu sei, como ele veio parar aqui? Aí eu comprei de umas pessoas vendendo na porta, eu pensei, co-portores. E ela disse assim, eu disse, você leu todinho, ela me disse. Era o grande conflito, e eu disse, e daí, já que você leu? Ela falou assim, e daí que eu sou adventista do sétimo dia? Eu olhei para ela. Meu marido era o pastor da igreja adventista? Eu nunca tinha visto ela na igreja, como é que ela era adventista do sétimo dia? Preconceitos, ideias, né, formadas, e eu fiquei olhando para ela e falei, que bom, e ela falou, eu guardo o sábado, de pôr do sol a pôr do sol, começou a ficar interessante, e eu disse, puxa vida, que ótimo, e ela disse, e agora na catequese, eu não peço para os meus meninos irem a Deus através de Maria, mas eu peço para eles irem a Deus através de Jesus, perfeito, falei para ela, e o padre? Eu não contei isso para o padre, falei, então não conta, guarda para você essa informação. Olhei para ela e disse, a gente vai se ver semana que vem, se Deus quiser, e agora no consultório. Me despedi e fui embora. Sexta-feira acordei com um desejo profundo de fazer o pôr do sol com ela. Ela tinha dito que era adventista, e eu pensei comigo, nunca fez um pôr do sol na vida, não deve nem saber o que é isso, eu podia ir lá. Mas não parece, mas eu sou um pouco tímida assim. Eu falei, como é que eu chego lá? Se eles vêm até aqui, eu sei o que fazer. Mas para eu ir lá na casa dela, eu digo o quê? Pensei, meu marido é o cara. Ele conversa com todo mundo. Então eu falei para ele, amor, eu queria fazer o pôr do sol na casa da professora fulana. Ele falou, vou preparar uma literatura para levar. E já preparou os esquemas, tal, marcando. Eu digo, eu vou ligar para marcar. Liguei um dia inteiro, ninguém atendeu. Finalmente, já quase na hora do pôr do sol, o marido atende e diz, a senhora não sabia? Eu falei, não. Ela passou mal essa madrugada e nós levamos ela para a cidade mais perto. Ficava 90 quilômetros de distância e ela está hospitalizada. Recebe visitas? Sim. Ok. Então, se ela estiver lá ainda semana que vem, no domingo, segunda-feira, eu vou lá vê-la. No sábado termina o JA, a gente fica tudo em frente à igreja. O coordenador pedagógico do colégio dela passou. Eu dei a mão, ele veio, atravessou a calçada e eu disse, como vai a professora? E ele disse, a senhora não soube? Eu falei, soube, ela está hospitalizada. Não, essa madrugada ela entrou em coma. E foi transferida para a capital, 490 quilômetros longe de onde estávamos. Meu coração ficou apertado. Puxa vida,
que acontece? Fiquei profundamente triste, liguei para a família, conversei com eles, ninguém sabia ao certo. 3 meses depois, era uma quarta-feira de manhã, morávamos bem na entrada da cidade, eu fui abrir a janela do meu quarto, era um sobrado, a casa pastoral, e eu fui abrir a janela do quarto, bem cedinho, e quando eu abro a janela do quarto, eu vejo o carro fúnebre vindo à frente, e uma multidão seguindo o carro fúnebre. Imediatamente eu lembrei da visão que ela disse ter tido naquele último encontro nosso. Conversando com o médico da cidade, aquele que atende todo mundo, faz parto, trabalha com todas as pessoas, atende tudo. No dia do enterro eu falei, doutor, eu não consigo entender o que aconteceu. E ele falou para mim, sabe, Dilene, eu estou acompanhando ela há muito tempo. A gente tem que pôr alguma coisa lá no atestado de óbito. Parada cardiorrespiratória foi o que escreveram lá. Mas eu acompanho ela há tanto tempo. E eu posso dizer para você que é morte por questões emocionais. Ah, queridos. Antes que alguém aqui nesse lugar, nesta manhã, pense consigo, Dilene, ninguém morre por questões emocionais. É impossível morrer assim. Eu quero lembrar para você. Tristeza, descontentamento, remorso, ansiedade, mágoa e culpa consomem as forças vitais, convidam à decadência e promovem a morte. Ciência do Bom Viver, página 241. Aquele que é o Todo-Poderoso, que conhece você, construiu a máquina, ele diz, guardar sentimentos negativos, se apoderar de ressentimentos, de mágoas, de tristezas, acumular esses sentimentos em seu coração, seja lá qual for a justificativa que você possa ter, mas trazer sentimentos negativos para dentro do coração vai destruir você. Tristeza, descontentamento, remorso, culpa, ansiedade consomem as energias vitais, tiram a força que você tem dentro de você, drena sua energia, te impossibilitando de se desenvolver. Você fica aprisionado na dor. Se ela aconteceu na tua infância, você fica lá, preso. Você não consegue crescer, não consegue amadurecer, não consegue construir uma família saudável. Você passa para os teus filhos, você passa para o teu cônjuge. Isso vai contaminando toda a família, essa dor, esse ressentimento. E o Senhor está dizendo, vai diminuindo a energia, vai tirando a força, até levar à morte. Isso é sério. O Senhor não está dizendo de brincadeira, olha, se cuida aí. Não, tanto é que Ele fala, não vai para a cama carregando isso. Resolve, porque Ele conhece você. Ele sabe que se você vai para a cama carregando essas dores, elas vão ficando maiores, elas vão se instalando, elas vão te prejudicando, elas vão roubando a tua força. E você não consegue fazer aquilo que é plano e propósito de Deus para você. Você fica impedido de ter a vida plena que o nosso Senhor Jesus Cristo veio morrer para que você tenha vida abundante. E é isso que o inimigo quer, nos afastar dos propósitos, minar a nossa energia, drenar a força da nossa família, fazer-nos perder a capacidade de gerir o nosso lar, o nosso casamento. É isso, enfraquecer a igreja através dos relacionamentos. E nós estamos tranquilos, não, Dilene, se eu contar para você o que foi complicado, sabe? Eu não quero nem saber, eu só não quero encontrar, eu só não quero ver, eu só não fico junto, eu só não estou lá. Olha, eu não consigo esquecer. Perdoar não é esquecer. Põe isso na tua cabeça. Perdoar não é esquecer. Perdoar é como uma cicatriz. Você lembra o ocorrido, o acidente, você lembra o que aconteceu, só que não dói mais. Não dói. Você fala sobre isso, você conta a história, mas ali agora é só uma cicatriz, uma memória. Ela não pode provocar dor. Contudo, se você não resolve, você não decide, ela fica eliminando sua energia. 10 anos, 15 anos, 30 anos, 40 anos. Algumas pessoas ficam com esses sentimentos por alguém que até já faleceu. Conversei com uma irmã da minha igreja, uma época, triste, deprimida, angustiada. Eu falei, irmã, não tem nada que a gente precisa resolver nesse passado. E ela lamentando, disse, irmã, tem um irmão meu, a gente não se dava e tal. Então vamos lá, irmã, vamos conversar com ele, vamos resolver. Irmã, já faz 20 anos que ele faleceu.
20 anos carregando uma dor de alguém que já foi impedido de viver. Você sabia que se você fica paralisado na dor, sofrendo, sentindo a dor constantemente, o seu cérebro diz para você que aquilo está acontecendo hoje ainda, que aquilo está acontecendo nesse momento, e as substâncias que foram colocadas na sua corrente sanguínea lá no ano que aconteceu são colocadas diariamente, por isso que drena força, por isso que mina energia, por isso que conduz à morte. Porque é uma ferida que não consegue ser cicatrizada. E o seu poder é tomar a decisão. Perdoar não é um sentimento. Ah, eu não sinto vontade. Claro que não. Você é pecador. Eu sou pecadora. Se pisa no meu pé, eu quero pisar de novo, com mais força um pouco. Essa é a natureza humana. Então não vai esperar sentir vontade. Não sente vontade, você decide perdoar. Decide perdoar, entrega ao Espírito Santo de Deus. E é Ele que faz a obra transformadora em você. Quando você não está disposto a perdoar, você não está confiando que o Espírito de Deus fará o trabalho. Você está dizendo, ah Senhor, eu sei que Tu é poderoso aí para agir na galera toda, mas comigo aqui eu sou mais difícil, hein Senhor? Comigo é complexo, foi uma coisa muito dolorosa, sabe? Envolveu muito tempo. Não desqualifica o poder do Deus eterno. Ele pode todas as coisas. Com Ele você é mais do que vencedor. É promessa. É promessa. Sabe, queridos, isso é tão forte que o Senhor diz assim, ó. Se você tem, você vai levar uma oferta na igreja. De gratidão, de agradecimento, porque a sua vida está bem. Mas você tem uma coisa contra o seu irmão. E você não resolveu isso. E você vem para cá para depositar a sua oferta. Deixa ela lá no cantinho. Volta, resolve teu problema com teu irmão. Porque se você der essa oferta, ela será o quê? Abominável. Acha que o Senhor está brincando? Você acha que o Senhor está brincando? Sabe mais o que Ele diz? Ele diz assim, ó. Quando Ele nos ensinou a orar, Ele diz, perdoa as nossas dívidas. Assim como, quando você não perdoa, imagine que você está 10 anos trazendo uma mágoa, um ressentimento, 20 anos trazendo uma mágoa, um ressentimento, você não perdoa, você está impossibilitando o Deus eterno de te perdoar há 20 anos, há 15, há 10, sei lá quanto tempo. Não que Ele não tenha poder, mas Ele só vai perdoar quando na mesma medida, na mesma proporção que você perdoa o outro. Quantas vezes estamos dentro de casa, pais e filhos sem se falar. Não se falam há um tempo porque você queria que o filho casasse com fulano e casou com cicrano. Não se falam há um tempo porque você queria que teu filho viesse à igreja e teu filho não vem. Porque teu filho fez uma escolha diferente daquilo que você queria. Não se fala porque tua sogra lá no passado falou qualquer coisa para você e você não perdoa isso. A tua mãe, o teu pai, vocês não se falam, vocês não entram em contato porque foi duro, eles foram rudes, eles foram difíceis. Eles abusaram muito de você na infância. Claro que existem histórias dolorosas, claro que existem histórias familiares terríveis, tenebrosas, mas queridos, aqui não é o nosso lugar. Por mais difícil, por mais triste, por mais intenso que esteja sendo a sua dor, escuta, aqui não é o nosso lugar. Estamos aqui de passagem. Sabe quando a gente tem uma doença, uma dor, é que a gente sabe que vai passar? Pensa, um médico chega para você e fala, olha, toma esse remédio, em 2 semanas você vai ficar bem. Você fica animado, você fica tomando, não, 2 semanas, olha, mas você até já se sente melhor, pela esperança. Mas quando o médico diz, olha, não tem jeito, dias contados, dá uma tristeza, dá um peso, dá uma angústia. O que eu vou fazer? Não tenho esperança. Pois eu tenho uma notícia extraordinária para você nessa manhã. Jesus Cristo está voltando. E quando Ele vier, não haverá mais dor, tristeza, sofrimento, nada mais. Não compensa resolver tudo isso. Não compensa você não se preocupar e se incomodar com umas picuinhas do que o outro disse, que nem era verdade, do que o outro te olhou feio, te olhou torto, que o filho não te atendeu quando você queria, que o teu sogro falou o que não devia, que o teu marido faz o que não deve. Não importa, meus amores, não importa, queridos irmãos, o que importa é para onde vamos, não é onde estamos. O céu é muito maior e melhor do que tudo aqui embaixo. Contudo, nós estamos presos a histórias dolorosas aqui embaixo, presos a histórias tristes, enquanto a escolha é nossa em relação à cura. É você quem decide.
Deus deu essa graça maravilhosa para você tomar a decisão. Está nas suas mãos. Eu estava fazendo uma semana da família em uma igreja. E eu preguei sobre o perdão no primeiro sábado. Na quinta-feira, quando terminei o culto, o irmão passou por mim e falou: posso falar com você 5 minutos? Claro. E ele disse: irmã Dilene, no sábado, você falou sobre perdão, eu tenho um problema com meu cunhado. Sabe, a gente não se fala há mais de 15 anos. Toda a família sabe disso. Se ele vai numa festa de família, todo mundo sabe que eu não vou. Se eu vou, todo mundo já sabe que ele não irá. E com isso, irmã Dilene, me disse ele, a gente não se encontra, eu não vejo meu cunhado há mais de 15 anos. Porque se ele estiver num ambiente, eu vou para outro. A gente não fica junto. E ele disse: sábado, quando você falou sobre isso, eu tomei uma decisão. Falei: gente, eu quero o céu. Eu estou aqui perturbado por conta dessas coisas. Eu quero o céu. Deixei minha família em casa e dirigi 2 horas até a casa da minha irmã. Falei: hoje eu vou encontrar a libertação. Dirigi 2 horas cantando. Coloquei no rádio Novo Tempo, eu ia cantando, louvando a irmã Dilene. Pensei alegria no coração, porque era o dia da minha libertação. Cheguei na casa da minha irmã, ela mora num sobrado. Eu entrei e ela falou: o que que você está fazendo aqui? E eu disse para ela: vim resolver. Assisti um sermão e eu estou disposta a resolver esse problema. Eu estava feliz, eu não cabia em mim. Ela me olhou e disse: é melhor você ir embora. E ele falou: não, vai lá chamar ele. Eu quero falar com ele. Ela foi, irmã. Demorou um pouquinho, ela voltou e falou: mano, mais de 15 anos esse problema. Vai ficar pior. Ele está nervoso de saber que você está na casa dele. Vai embora. Não, você não está entendendo. Eu viajei 2 horas, eu nem almocei. Saí do culto direto. Deixei a família em casa e vim. Você não está entendendo, eu não quero confusão, eu quero resolução. Vai lá chamar ele. E a minha irmã disse: olha, é melhor não, vai lá, eu não vou embora sem resolver. E aí a minha irmã foi para lá, demorou mais um pouco e voltou. E ela disse: mano, por favor, estou te pedindo de todo o coração, vai embora. Ele está muito bravo, ele está nervoso, você precisa ir embora. E ele disse para minha irmã: Dilene, foi a pior semana da minha vida. Eu voltei chorando, eu voltei brigando com Deus dentro do carro. Eu batia no volante e falava: Senhor, eu fui lá resolver, me humilhar. Ei, como é que isso pode acontecer? Voltei bravo com Deus. Mas, irmã, hoje, o dia ainda não tinha amanhecido, a campainha da minha casa tocou. Acordamos tão assustados, descemos todos, chegamos na sala, meus filhos: quem será, pai? Não sei. Ainda de pijama, todos nós, quando eu abri a porta, era minha irmã, meu cunhado e os filhos. Eu abri a porta e falei: entrem, o que aconteceu? A gente já pensa que é uma notícia ruim. Ele deu os passos em direção a mim. E ele disse para mim: sábado, quando você foi à minha casa, eu queria descer. Eu queria descer, mas uma força me segurou lá em cima e não me permitiu descer. Mas eu não tive paz desde sábado. Desde sábado a minha cabeça não consegue se concentrar em absolutamente nada. E é por isso que eu estou aqui hoje. Eu também quero a libertação. E ele disse: irmã Dilene, nós dois homens de cabeça branca, nos abraçamos na sala da minha casa e caímos ajoelhados no chão. Chorávamos como 2 crianças. Só então eu compreendi por que a cura não podia ter acontecido no sábado. Agora ali estava presente nossas esposas, nossos filhos, presenciando o grande milagre que o Senhor fazia em nossa vida. A libertação depois de tantos anos. Sabe, queridos, ele estava radiante. Esse é o desejo do nosso Deus para a nossa vida. Quantas vezes somos impedidos de ir adiante porque temos um problema aqui, um problema ali. Lembre-se que não vale a pena esse mundo por nada, nada, absolutamente nada. Alguma questão da sua existência que estiver te prendendo aqui, ou alguma história do passado, ou uma coisa grande mesmo, um abuso, uma violência, uma traição, uma dificuldade familiar, um relacionamento difícil, um divórcio, seja lá qual for o problema, meus queridos, pequeno, aparentemente aos nossos olhos humanos, ou grande, provocando pequenas dores, ou dores dilacerantes, não vale a pena manter o ressentimento, porque além de consumir as nossas forças, impedindo que sejamos aquilo que Deus deseja que sejamos, impedindo de construir uma família saudável, impedindo de cumprir o propósito de Deus, ainda estamos podendo correr o risco de perder o céu. Eu não posso terminar hoje sem perguntar se existe alguém aqui que deseja uma oração especial, porque precisa zerar algo na sua vida.
sem perguntar se existe aqui alguém nessa manhã que gostaria de zerar alguma questão importante para seguir adiante, para se desprender do passado, de uma história passada antiga ou de uma história recente, não importa. Existe alguém que gostaria de receber uma oração especial? Deus seja louvado, amém? Amém. Antes de finalizarmos, eu gostaria de fazer essa oração por você. Eu sei que você já veio à frente hoje buscando uma oração. Oramos pelos teus filhos, mas esse é um momento especial e diferente, porque agora nós vamos orar pedindo que o Espírito Santo de Deus nos conduza, ajudando a eliminar nossas dores, ressentimentos, ajudando-nos a fazer a escolha correta para encontrarmos a cura e seguirmos adiante até a volta do nosso Senhor Jesus Cristo. Se você está sentadinho aí e você quer essa oração, você pode vir aqui pertinho de mim. Você pode vir aqui onde eu estou, eu quero orar por você. Eu sei que não é fácil se locomover. Eu sei que não é para todos, mas é para aqueles que querem. É para aqueles que desejam, é para aqueles que precisam. E nessa manhã a sua vida será, pela graça do nosso Senhor Jesus Cristo, transformada. Pode chegar bem pertinho. Pode chegar bem aqui pertinho mesmo. Eu sei que alguns dizem assim, não preciso levantar. O levantar é um ato de coragem. O levantar de onde está é dizer para o Espírito Santo, eu não sei como isso vai acontecer, mas eu quero em nome de Jesus. Ah, queridos, essa igreja jamais será a mesma quando você toma a decisão, quando você toma a decisão de dizer, eu vou perdoar, eu quero zerar as minhas dificuldades, eu quero zerar tudo aquilo que tem me impedido de ser e de cumprir o propósito de Deus para a minha vida. Hoje é um sábado especial. Hoje é um sábado em que o Espírito Santo se move nessa manhã para dizer para você, existe cura sim, existe possibilidade de vitória sim, ela está em Cristo Jesus, ela está no Espírito Santo de Deus e é Ele que faz a obra, não é você, portanto não se preocupe. Não se preocupe, não fique angustiado que não sabe como você vai fazer isso. É Ele que faz a obra e Ele vai fazer. Ele já começou fazendo porque você já deu a permissão. Deus seja louvado por esse momento. Eu quero orar por você. Eu quero clamar a Deus por todos nós. Que o Espírito Santo de Deus seja derramado sobre nós nesta manhã. E quando sairmos da casa de Deus, tenhamos a certeza de que Ele nos acompanha, de que Ele está conosco, de que a sua direção nos conduzirá por onde precisamos andar, por onde precisamos estar. Feche os seus olhos. Grande Deus e poderoso Pai, Senhor, estamos em Tua presença. Como é bom estar em Tua casa, em Tua presença. Como é bom levantar diante a Tua autoridade. Como é bom vir a representação do Teu altar aqui à frente, para dizer, Senhor, eu me entrego por completo, entrego a minha mente, entrego o meu coração, por favor, Senhor, faz conforme o Teu querer. Ó Deus grandioso, Pai poderoso, Senhor de nossas vidas, toma cada um desses Teus filhos em Tuas poderosas mãos agora, Pai. Coloca em Teus braços de amor, Senhor, coloca-nos em Teu colo carinhoso. Abraça-nos, Pai. Diz para cada um de nós que Tu estás ao nosso lado. Vai à nossa frente, aonde precisamos ir. Se precisamos conversar com alguém, se precisamos perdoar a nós mesmos, se precisamos perdoar a outras pessoas, que Tu vás à frente através do Teu Espírito Santo, abrindo o caminho, colocando em nossa boca o que haveremos de dizer. Estando conosco a cada instante, cada passo. Queremos muito o céu, Deus. Essa é a nossa único desejo, querer o céu com as pessoas que amamos. Por favor, Pai, envia o Teu Espírito agora, para que possamos sair da Tua casa, cheios de poder, para a honra e glória do Teu nome. Rogamos isso, agradecidos em nome de Jesus. Amém.